Fala pessoal, tudo bem? Olha só, eu tô aqui ó, com o checão do Valdemar Santos Mariano Júnior. Ele foi um dos ganhadores do primeiro prêmio do domingo passado e ganhou sozinho essa motona aqui, ó, uma CG 160 Fan no valor de 12 mil reais. Eu sou o Valdemar, ganhador do primeiro prêmio da semana passada. Tô muito feliz, vou pagar minhas contas. E esse dinheiro veio de boa hora. Primeira vez, comprei um só. E o Valdemar comprou seu título premiado lá na Banca do Alemão, que fica no bairro Parque Santa Rita. E o revendedor mandou um recadinho pra gente, olha só. Olá, eu sou o Alemão da Banca do Alemão. Premiei o primeiro prêmio da última edição. Quer comprar seu São Paulo da Sorte? Vem aqui adquirir na Banca do Alemão. Compra aqui e uma hora dá certo. Vem na hora boa esse cheque.